é um príncipe dos verdadeiros. É descendente direto dos reis de França. Escolheu Portugal para viver quando casou com a Diana de Cadaval, de quem espera o primeiro filho. Acaba de lançar o livro Reis no Exílio, que recupera o passado de 8 famílias reais que viveram em Portugal. Portanto, quero um grande aplauso para o príncipe Charles Philippe d'Orléans. Vem aí! Bom dia, Júlia. Bom dia. Pá, eu não o conhecia. Não? Não o conhecia. Portanto, já tive o prazer de receber aqui várias vezes a sua mulher, sim, a Diana de Cadaval. Sim, adora vir aqui. Gosta? Gosta muito. Gosta muito. Gosta. E porquê muito. É que ela não veio hoje? Ah, não sei. Não sabe? Queríamos muito, porque a última vez, o Charles, eu vou tratá-lo por Charles, sim, não, mas Carlos? Ah, não, Charles. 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 Pronto. Charles. A última vez que a Diana esteve cá, eu dei-lhe um conselho, sim, claro, que era fazer-lhe um menino, fazer-lhe um bebê. É. Portanto, seguiu o conselho, ótimo. Portanto, o Charles mas só sabe... Mas eu acho que também tenho algo a ver com o meu conselho. Sim. Portanto, ah, fico descansada. Pronto, então um aplauso para isso. Olha, Charles, é de facto muito simpático e a Diana também. Já sabemos se é um príncipezinho ou se é uma princesinha. Nós já sabemos. Mas não vai dizer? Não. Ah, mas eu quase que aposto... Deixe-me cá. E eu não sou a Maia, que é ali a nossa... a mulher que lança as cartas e consegue descobrir tudo, mas eu diria que é rapaz. Já verão. Já verão. Falta surpresa. Surpresa. Falta quanto tempo? É para finais de fevereiro. Ah, então também já está quase. Está quase, está quase. Está bom, quase. Entretanto, vocês têm andado, os dois, de facto, aqui numa grande atividade literária. É verdade. Portanto, a Diana já vai com dois romances, não é? Dois romances, dois, é romances, certo. E o Charles Philippe, agora... Aparece com este Reis no Exílio. Exatamente. Escreveu em português ou escreveu em francês? Não, eu escrevi em francês. Ah. Ainda não sou suficiente bom em português para... Mas está, mas já fala... Mas vinha já cá muito, não vinha? Não, não, não. Não? Ai, não. Não, não, não. Eu vim aqui a viver quando casamos, há 3 anos. Há 3 anos. Há 3 anos. Portanto, vivi em Espanha, era? Vivi em Espanha, vivi em França, vivi em muitos países, mas pouco, nunca aqui. E pouco em França, no fundo. No... Sou francês, mas só vivi 4 anos em França. Portanto, o Charles Philippe é Duque d'Anjou. Certo. Portanto, podia ser rei ou não? Não. Não. É o meu tio. O seu tio é que era o Conde de Paris. O Conde de Paris. E depois os seus filhos. Eu sou o número 8. É o número 8? Sim. E dói ser o número 8? Não, não, é ótimo. É ótimo. É melhor, é melhor. Tenho a liberdade de fazer o que quiser. Pois é, pois é. Porque em França os seus primos e o seu tio estão muito em evidência, não é? Claro, estão e têm que... Tem que portar bem? Sim, tem que portar bem. Eu posso fazer o que quiser. E porta-se bem ou porta-se mal? Depende dos dias. Olha, a verdade é que fez aqui um livro muito, muito bonito e que mostra como há aqui uma parte de Portugal, sim, que é muito apreciada. Nós, sim, gostamos, mas que outros também gostam muito, que é ali aquele, como é que chama, o Triângulo Dourado, não é? O Triângulo Dourado, explique, verdade. Explique lá o que é o Triângulo Dourado. O Triângulo Dourado é um triângulo formado entre Cascais, Estoril e Sintra, em uma época, a partir dos anos 40, onde, no fundo, Portugal era o centro do mundo. Era o centro do mundo... Estavam cá todos. Estavam aqui a maior concentração de altezas reais, príncipes, princesas, reis e reinas do mundo inteiro. E ainda hoje nunca houve uma tal concentração de reis e reinas vivendo no mesmo sítio. Estavam a morar aqui, no mesmo sítio. Não estavam de vacações, de férias. De facto, a ciência também se percebe. Oh, Charles, mas diga-me uma coisa. Nessa altura ainda eram reis reinantes ou já eram... Já eram reis em exílio. Já não eram chefes de Estado? Já não eram chefes de Estado, foram puxados fora dos seus países e chegaram aqui em Portugal nos anos 40 por uma razão evidente. Portugal era um país neutro, uhum, e era também uma saída de uma Europa que estava em guerra. Em guerra, e aqui era um bocadinho um oásis ainda. Era um oásis, era um paraíso. Um escritor francês, Antoine de Saint-Exupéry,
eu gosto muito, falava de Portugal como um paraíso. Depois, añadiu paraíso triste, mas era um paraíso. E era eu um acho paraíso que ainda é um paraíso. Ainda é um... E agora um bocadinho mais triste. Agora sim. É um paraíso em crise, mas é um paraíso. Na altura era um paraíso triste porque, enfim, a Europa estava em guerra. Embora estávamos a falar da Segunda Guerra Mundial, exatamente, naturalmente. Portanto, sim. Ainda que fosse um local mais tranquilo porque o resto da Europa estava a desfragmentar-se, não é? A verdade é que as pessoas estavam cá a fugir, não é? Portanto... Estavam cá a fugir, sim. Era, no fundo, eram férias forçadas. Claro. Mas tinham aqui o clima, de que estava a falar, o clima que era fantástico e único, uma costa incrível, um povo que estava muito acolhedor. Os portugueses gostaram muito de acolher essas famílias reais, começando por o Salazar, que foi ele que acolheu e aceitou. Esperto! Muito esperto! Bom, Charles, a sua família esteve cá? A minha família faz parte dessas oito famílias reais. Onde é que vivia a sua família nos anos 40? Vivia em Sintra, em Ranholas. Em Ranholas? Sim. Diga lá, Ranholas. Diga lá. Sintra. Ranholas. Parece Castanholas. Okay. Sim, tem uma quinta muito bonita. É uma quinta fantástica, Quinta do Anjinho, que hoje em dia é a Escola Nacional dos Bombeiros para todo Portugal. E é uma quinta incrível, com muitas lembranças, muitas histórias, muitas anedotas. Aliás, é a sua avó que sim. conta essas histórias e que, no fundo, o leva aqui ao livro, não é? Exatamente. Eu lembro dessas histórias quando era jovem, por a minha avó, a Condessa de Paris, adorava falar, adorava contar a história em regra geral e as histórias dentro da história. E eu sempre gostei de ouvir a minha avó. E quando cheguei aqui, lembrei todas essas histórias e ouvi falar de outras histórias. E, no fundo, pensei que era uma pena que não haja um livro que contasse todas as vidas desses reis e reinas em exílio. Porque há livros que falam da família espanhola, outros de França, outros de... Mas não havia um livro que falasse globalmente de todas essas famílias. Eu, por acaso, fiquei surpreendida quando li o livro, porque eu sabia de alguns episódios, como sim. todos sabemos, nós, sim. então, na área da comunicação, sabíamos do desastre terrível que aconteceu. Também, do infante Afonso, não é? Que morre cá, que é o irmão do seu tio, não é? Do meu tio, qual do é rei o tio de Espanha. Que estamos a falar? O rei de Espanha, do rei de Espanha. Exatamente. Que morre num acidente trágico, assim, misterioso e trágico. Até hoje diz-se que foi o seu tio que sem querer. Há muitas hipóteses e eu acho que nunca saberemos e acho que ninguém quer saber no fundo. É o passado. Murió, faleceu, foi uma tragédia. Ele é que seria rei. Esse é um acidente trágico, mas eu, por exemplo, não sabia que se tinha casado cá, em grandes casamentos, em grandes festas, uma sim. série de figuras. Fantástico. No mosteiro de Jerónimos, acolheu esta gente toda. Os Jerónimos, mas também a igreja de Cascais, o Hotel Palácio e a igreja também de Sintra. Já não ele vai, nunca mais vai ter Ranholas. Já não falo de Ranholas. Agora foi bem o aplauso, foi bem. Ótimo. Já passou. Já passou. Já passou. Já disse. E foi uma concentração de eventos incríveis, os eventos mais mediáticos do mundo inteiro nesta época. Então isso significa que muitas famílias estiveram cá desde os anos 40 até quando? Até a morte, por exemplo, da Reina Joana de Bulgária no ano 2000. Do ano 2000, portanto, há muito ano pouco 2000, tempo. Ela pouco viveu tempo. Cá até agora? Ela viveu aqui até o ano 2000, em Estoril. Começou nos anos 40, com a chegada dos duques de Windsor, ex-reis de Inglaterra, que chegaram aqui. Depois, o rei Carlos de Romanos chegou em 41. Depois, chegaram as famílias reais espanholas, italianas e francesas, justo depois da guerra, em 46. Mas também, ao redor de todas essas famílias, havia muitas histórias de espiões, fantásticos, histórias também de... Pois havia muita informação, pois havia... Na Quinta do Anjinho falava-se que havia fantasmas. Sim, ainda há. Ainda há. Mas, sei lá, os seus tios, a sua avó, a sua família, ainda deu assim com um fantasma português? Eu não sei se eram portugueses ou não. Não cheguei a saber se eram portugueses. Mas havia umas histórias e tal, dos mistérios. Sim, Sintra é assim, não é? Sintra é assim. E a família real francesa sempre
Sempre está, também, estuvo também com muitos fantasmas e coisas. Não me diga assim. Quando se deslocam levam os fantasmas. Isto é extraordinário. Não chegam até aos estúdios de televisão. Mas... Não, mas é uma pena. É uma pena. Mas qual era o fantasma que era visto na Quinta do Anjo? Não, eu não vi nenhum na Quinta. Mas, não, mas meus o pais, Filipe nem teve o meu na Quinta, pai, os meus tios. Mas não sei, não falam muito disto. Não? Ninguém fala de fantasmas. Ah, eu acho mas pronto, tradição também é um fantasma, não é? É verdade. O tio fantasma, eu acho que dá, é imenso. Ora, tem muitas fotografias neste Sim. fotografias muito bonitas, que mostram um bocadinho da intimidade destas famílias. Exatamente, não é? Sim. Eu acho que era importante pôr fotografias primeiro, porque gosto muito das fotografias, e uma fotografia fala muito mais que páginas de texto. Muitas fotografias íntimas, de família, personais, fotografias personais que nunca foram publicadas antes. É um livro, no fundo, um livro de história. Mas pequenas histórias. De, exatamente. Com anécdotas, com histórias de amor, com tragédias também. Quem é as histórias de amor? Quem sim. é que... Havia muitos flirts. Havia muitos... flirts? Não, sim. Os flirts era só para começar. Quem é que... Eu não falo de escândalos. Não é escândalos, quem é que não, se mas, nunca? Não, mas hay que perceber, todas essas famílias reais viviam entre eles, vivían juntos, brincaban juntos, iban al colegio juntos. Y es normal que había amores, había namoradas, etc. Entre ellos también. ¿Pero quién namoraba con quién? ¿A Italia andaba a namorar con España? ¿A España namoraba con França? ¿A Roménia soñaba con a Bulgária? ¿Cómo que era? No, había historias de amor entre el príncipe Juan Carlos, el infante Alfonso, con las princesas italianas, con mis tías también, y también con mis tíos de la familia real francesa, con las infantas españolas. Había historias de amor, pero yo creo que eran más amores platónicos, eran amores de juventud. ¿Ninguém se apaixonou cá y fez bebés cá? Yo creo que no. Talvez não, apareça não, um por aí, mas eu acho que não há bebês. Por exemplo, a rainha Sofia e os seus tios, a rainha Sofia e o rei Juan Carlos, sim. não andaram por cá a namorar? Andaram? Sim, mas já chegaram cá quando já estavam namorando. Já chegaram aqui nos 62, mas o rei Juan Carlos chegou aqui em 46. Entre 46 e 62, há muitos anos. Portanto, está bem. Muitas bom, sendo assim, olha, o Charles, e o Charles, que portanto, agora vive cá em Portugal, vai, o bebê é português ou é francês? Vai ser os dois. Pois, porque os pais têm... Vai ser português, vai nascer em Portugal, sim. Vai ser, estava a achar que isso, sabe que o menino me faz falta. A mim, aos portugueses, para pagar a segurança social. É verdade. Desculpe lá, isto agora... Precisamos de muitos mais, então. Tem que fazer mais. Vamos aí. Vocês, no meio dos livros, têm vamos a trabalhar. Vamos a deixar os livros e fazer bebês. Fica, eu gostei muito do TK, é muito simpático. Obrigado. Onde é que conheceu a Diana, já agora? Aqui em Portugal, não, aqui em Portugal, num jantar. Ah, foi? Sim, num jantar caritativo. Um jantar lá que não queria ir, e ao final fui, e estava sentado com Diana, e nada. E pronto. E ali estão os dois. Exatamente, e ali estão os dois. Um grande aplauso. Obrigado. Vou mandar um grande beijo e felicitações. Obrigado. Para a sua mulher, que é encantadora, de facto. O Chaves também é. Obrigado, Júlia. E vamos então ter um duquezinho. Um príncipe ou uma princesa. Pronto, está bem. Fica então combinado. Aqui está, Reis no Exílio, Portugal, Refúgio Real. Aqui está Charles Philippe d'Orléans. Umas histórias muito, muito, muito envolventes de famílias. E as famílias, ainda que usem títulos e se tenham como denominações reis ou rainhas, são sempre famílias. São histórias de afetos. São histórias de momentos difíceis que as pessoas transformaram em momentos melhores. Portanto, e foi cá. Portanto, um aplauso para o Charles Philippe. Espreitem os Reis no Exílio.